Olá, voltamos aqui com mais uma etapa, aqui, mais um painel dessa nossa longa live sobre as top 5 ações para 2022. Não perca, a gente já falou do cenário macro para 2022, a gente já falou da Vale, que é a primeira aqui, top pick do Genial Analisa, e agora a gente vai falar da Grande Agrícola. Aqui do meu lado está o Adriano Castro, que é analista do setor de alimentos. Tudo bem, Adriano? Tudo bem, pessoal? Tudo bem, Denise? Maravilha. O Igor falou que nem ia sair, eu não saí mesmo não. Tudo bem? Aqui ainda. O Ihal Lin, nosso economista, acompanha lá do Rio de Janeiro. Tudo bem, Ihal? Opa, eu não ouvi o Ihal, mas espero que o pessoal de casa esteja ouvindo o Ihal. Tudo certo? Podemos seguir, Deilson. Deilson aqui. Ah, agora sim. Maravilha, Ihal. Então vamos lá, gente. Já vou aqui na lata para acabar com o suspense, perguntar para o Adriano qual é a Grande Agrícola. Bom, a empresa que eu vou fazer a recomendação aqui, Denise, é a SLC Agrícola. Vou falar um pouquinho aí do setor agro no Brasil, porque que ele é tão interessante para o investidor brasileiro, porque que eu acho bom estar exposto a esse setor, e o veículo para investir nesse setor vai ser a SLC Agrícola. Então, já até dando spoiler, mas vou começar falando um pouquinho do setor e depois entrar um pouco mais a fundo na própria empresa. Maravilha, que o pessoal acredita que o setor... Bem, isso aí é a praia do Ihal, ele que vai falar melhor que todos nós aqui, mas o pessoal acredita que é agro e serviços que vão sustentar a economia esse ano, né? Então, o agro realmente tem um peso muito grande. Vai lá, Adriano, a casa é sua. Claro. Bom, eu vou começar aqui falando, né? Já vou passar aqui pela primeira parte que eu queria comentar, que é sobre o agronegócio brasileiro, né? O PIB do agronegócio brasileiro, ele é muito importante para o PIB do Brasil em geral. Então, o que isso significa, né? Em 2020, a gente teve uma participação de 27%, um pouquinho menos, mas cerca de 27% do PIB total do Brasil veio do agronegócio. O que a gente espera para 2021, né? Ainda faltam alguns dados a serem consolidados, mas é para fechar por volta dos 30% também. E diante de tantos setores que existem no Brasil, né? Existe aí o tecnologia, financeiro, bancos, né? Indústria, transporte. São setores grandes e que estão em crescimento, quase um terço disso fica só com o agro, né? Então mostra o quanto importante é para o Brasil, de fato, esse setor. E esse gráfico aí, ele mostra justamente, né, o crescimento de um setor que já entrega aí 2 trilhões de PIB, né? Mesmo entregando números tão grandes, ele cresce uma média de 9% no ano, né? Então, o CAGR, né, que é a média do crescimento anual, de 9%, e o esperado para 2021 é de mais 9,5%. Então, isso mostra o quanto é relevante, de fato, para o Brasil, né? E aí, o próximo dado que eu queria trazer é que não é só importante para o nosso país, é importante para o mundo. Os dados que dessa tabela, o que eu mais gosto de olhar é a exportação, né, que é a coluna da direita. O Brasil é top 3 dos principais produtos agrícolas, né, em todos eles em exportação. Ele é o líder na grande maioria deles, e isso mostra justamente que não é só para o Brasil. O Brasil tem um grande papel mundial em alimentar o mundo, né? E também tem uma potência mundial nesse setor. Além disso, ele é líder de produção na grande maioria desses produtos também, né? Com exceção do algodão, é top 3 e líder também na maioria. Mais ou menos essa era a mensagem que eu queria passar nesse slide. Falando aí do porquê que a gente é tão bom nisso, né? Por que que o Brasil é tão relevante no agro mundial? O Brasil tem uma posição muito privilegiada quando comparada com outros países para o agro, né? Por quê? O Brasil é muito grande, é o quinto maior país do mundo em extensão territorial. Temos quase 9 milhões de quilômetros quadrados em área territorial aqui no Brasil. Além disso, as condições climáticas são favoráveis, né? Então a gente tem boa distribuição de chuvas, temos um solo fértil, a gente recebe bastante sol aqui também, tudo coisa que é muito propícia para poder cultivar alimentos e até animais. Por exemplo, um país como a Rússia, por exemplo, que é muito maior que o Brasil, não tem as condições necessárias para poder plantar e poder desenvolver culturas. Outro fato é a mão de obra, né? Historicamente, a gente sempre lidou muito com agro no Brasil, então nossa mão de obra é boa, barata e especializada, temos expertise suficiente. E também, apesar de já sermos líderes em muitos aspectos, também tem potencial de expansão. E é aí que eu vou mostrar isso no próximo slide, né? Teve um estudo levantado pela StoneX que, basicamente, de toda a área agricultável do Brasil, estamos usando apenas 20%, né, que dá cerca de 77 milhões de hectares.
com ainda 324 milhões de hectares a serem explorados, né? Então isso mostra justamente o que, apesar de já ser líder, apesar de já termos esses números monumentais, ainda tem mais espaço para poder explorar e vemos potencial de crescimento nesse aspecto. Aí agora falando um pouco das principais culturas que eu vou começar a dar um pouco mais de foco aqui, né? Que é o milho e a soja. Quando eu mostro esse gráfico, são os principais importadores, né? Que mostra a demanda global pelo milho e pela soja. E o que fica muito claro aqui para a gente é o domínio asiático e principalmente da China, né? Isso é porque a demanda por alimentos é diretamente atrelada à população, né? O crescimento da população e a própria renda da população. E a gente vê a China, né, como o maior país do mundo em termos de população. E esse crescimento muito forte em 2020 do milho veio basicamente por conta de uma redução muito forte nos estoques e também pela ASF, né, que é a peste suína africana. Em inglês é o termo African Swine Flu. Que eu não vou entrar nos detalhes aqui, porque não é muito o intuito da apresentação, mas basicamente o que acontece é que o rebanho dos suínos foi muito reduzido por conta dessa peste e é o maior rebanho do mundo de suínos. E a China teve que comprar desesperadamente as commodities, principalmente o milho, para poder repor esse rebanho. E isso até estourou o preço do milho e aumentou muito fortemente a demanda da China. E os outros países asiáticos também estão ali, né? O Japão, Vietnã, Coreia do Sul, que não são países muito bons em produção disso, então eles têm que importar muito do produto. E, bom, o impacto que teve no preço da China, que a China vem causando no mercado, fica muito claro aí. Mas, basicamente, o que eu quero mostrar aí, né? Isso são o preço dessas três principais commodities desde o início de 2020. E em 2020 os preços já estavam altos, mas o que aconteceu para o final de 2020 e em 2021 foi realmente uma explosão desse preço. Um clima adverso fez com que a oferta ficou mais reduzida, a demanda continuou muito forte, com a China crescendo, com a recomposição dos suínos e também a demanda em geral da China para poder alimentar a sua população. Então, continuou subindo os preços, agora no final de 21 e até um pouco no começo desse ano, teve uma leve redução aí, principalmente da soja e do milho, mas a demanda continua lá e a gente está vendo uma retomada da economia chinesa. Então, a nossa perspectiva é que, mesmo que continue estável, e a nossa perspectiva é que, de fato, aumente ainda um pouco os preços, mesmo que continue estável, ainda está em patamares muito elevados e isso pode beneficiar bastante as empresas agrícolas, né? E é aí que eu vou entrar agora na nossa escolha do setor, que é a SLC Agrícola. Bom, os três principais produtos são, evidentemente, a soja, o milho e o algodão. Aí está a quebra da receita da empresa, né? Então, a gente vê que o algodão teve a grande parte da receita, né? Quase 50% dos últimos 12 meses, mas o foco da empresa é, de fato, na soja, né? O Brasil, ele é líder em produção e exportação de soja, mas dado os preços muito fortes do algodão, né, até vou retomar aqui só para mostrar o porquê do algodão ter feito tanta parte da receita, mesmo tendo feito volumes menores, o algodão tomou grande parte da receita. Mas em termos de área plantada, a soja, que é mais ou menos 50% da SLC, além de ter exposição em milho e em outros produtos que eles ainda estão procurando desenvolver um pouco mais. E o que eu quero destacar daqui é a diversificação do portfólio, né? A empresa não é muito focada em só um dos produtos. Isso mitiga os riscos de você colocar todos os seus, basicamente todas as suas fichas em um produto só, e também gera outras fontes de receita, né? Algo que a gente vê com bastante positividade para o setor. E a diversificação da SLC, ela não é somente em produtos, ela é geográfica também. E é isso que eu quero mostrar com esse mapa, né? Ela é bem espalhada, né? O foco dela no Mato Grosso, mas ela tem plantação também no Nordeste do país, bastante no Centro-Oeste e também lá no Sul é onde é a sua matriz, né? Então, por ela ter um grande tamanho e também ser bem espalhada, ela mitiga os riscos climáticos. O risco climático, eu vou entrar nisso um pouco mais para frente, mas é o principal risco do mercado agrícola, né? Porque é algo que ninguém controla e algo que afeta diretamente a produção do principal produto de vendas. Além disso, eu também queria destacar que vai ter um crescimento de 44% ano sobre ano na área potencial de plantação da SLC.
isso muito fortemente impulsionado por duas aquisições recentes que eles fizeram muito relevantes, que foi a da Terra Santa Agro e da Agrícola Xingu. As duas deram um total de 750 milhões como custo, né, para a SLC, mas vai aumentar muito a área potencial para, de fato, a SLC plantar e vai fazer bastante diferença na nossa visão para a expansão da empresa. E aí, falando um pouco do modelo de negócio da SLC, né? O que é importante destacar aqui? Até 2007, que foi quando foi o IPO da SLC, eles tinham somente área própria plantada, né? A SLC era basicamente uma empresa que só tinha 100% das suas áreas próprias, e isso fazia com que era uma empresa de capital muito intensivo. Era uma empresa que ela tinha que investir propriamente nas terras e ser a dona delas. Desde então, ela vem com um processo para uma migração do modelo de negócio mais asset light. Isso significa que ela é mais leve em ativos, né? Então, através de arrendamento de áreas e joint ventures, ela consegue expandir com muito menos capital e muito mais facilidade. Então, agora em 2021-22, a gente vê que a grande maioria já ficou para áreas arrendadas e também o nível de joint ventures está aumentando bastante. E aí, em 2015, a gente também viu esse processo de ela começar a terceirizar a sua colheita de soja, né? Que é outro ponto que faz com que ela seja mais asset light, consiga fazer a colheita em quantias maiores e, ao mesmo tempo, gastar menos dinheiro com isso. Isso a gente vê com muitos bons olhos, algo que a gente enxerga com bastante positividade para a empresa. E aí, falando aí um pouco do potencial de geração de caixa dela, né? Que é o EBITDA. Esse ano, a gente já viu ela bater o 1 bilhão de EBITDA. A expectativa para uma vez que a gente conseguir ter os resultados do quarto trimestre é de bater quase 1,5 bilhão. Para 2022, a gente espera que vai bater 2 bilhões. Então, o crescimento deve continuar e as margens devem manter muito, muito boas, né? Muito da maneira que a gente já vê esse crescimento vindo desde 2019. E é evidente esse crescimento justamente porque a gente acabou de ver, né? O setor cresce muito e desde 2016 fica muito claro o quanto a empresa tem o potencial e o quanto ela vem, de fato, entregando o que ela promete, né? Que são resultados bons, geração de caixa e margens competitivas. E aí é basicamente isso. Eu queria só colocar esse último slide para poder fazer um resumo, né, da tese. Por que o investimento na SLC é muito bom na nossa visão, né? O setor do agro, como eu comentei, ele tem muita resiliência. Ele cresce muito, eu acabei não mencionando, mas mesmo em períodos mais desafiadores, lá 2015 e 2016, e na época do coronavírus também, 2020, 2021 e até hoje, o setor continua crescendo. Ele é exposto ao câmbio, né? A desvalorização cambial do real perante ao dólar acaba fazendo sentido para a empresa que exporta a grande maioria dos seus produtos, além dos preços de commodities que a gente espera que vão estar muito positivos. Ela tem boa diversificação, tanto de produtos quanto geográfica. O crescimento e expansão dela, né, algo que a gente está vendo bastante relevante, mesmo depois de ter feito uma aquisição muito relevante aí de 750 milhões da Terra Santa e da Agrícola Xingu, ela ainda está com alavancagem bem saudável, né, de 1,5 vezes dívida líquida EBITDA, que é o que a gente considera saudável. Quanto mais ela cresce, maior ela ganha com escala. E também o seu modelo de negócio, como a gente acabou de mencionar, é muito vencedor, ele vem cada vez mais sendo asset light e já vem provando entregar resultados. Eu coloquei tecnologia aí também porque o agro, a gente está vendo muitos avanços com o agro 5.0 e a SLC é uma das primeiras empresas na bolsa, né, das poucas que tem na bolsa. Isso é outro assunto, mas existem poucas empresas do agro na bolsa. E ela é uma das primeiras a adotar essas tecnologias novas, né? A gente vê modificação no DNA das sementes, novos métodos de germinação, tudo coisa que vai fazer com que o agro cresça com cada vez mais eficiência, né? Todas coisas muito positivas. E os riscos também são as commodities, apesar da gente ter perspectivas boas, as commodities são afetadas por fatores exógenos, isso é riscos climáticos, são acordos entre países, coisas que as empresas não têm controle. Apesar da nossa perspectiva ser positiva, não é algo que é certeza, né? Então é de fato um risco. O risco geopolítico, que basicamente são acordos e desentendimentos, brigas entre países, isso pode mudar a dinâmica de oferta e demanda mundial e o Brasil acaba tendo que escolher um lado, né? Às vezes, por exemplo, se tem problema entre China e Estados Unidos, pode ser que ele tome um lado e acaba sendo
é ruim para o país. É, clima, desastres naturais, como eu falei, mercado de céu aberto é o maior problema, né? Esses riscos são mitigados com a diversificação, mas ainda é um risco que todas as empresas do setor correm. E a sazonalidade, que é basicamente que, como ele é um setor dependente de colheita de soja e dependente de certos períodos no ano onde ela de fato faz a sua plantação, faz a colheita e vende, se tiver algum problema nesses certos períodos, não é bom para a empresa, e ela também acaba tendo períodos onde a receita não é, talvez às vezes até gera prejuízo e às vezes acaba no break-even, né, no zero a zero. E isso pode até trazer uma certa desconfiança de investidores, ainda mais que a gente vê muitos investidores sendo um pouco impacientes, né? Mas como um todo, por isso que você se analisa essas empresas anualmente, né? Porque se você olha nos trimestres, pode distorcer muito, e isso acaba sendo até um risco para as próprias empresas. E fica por aí, esse é o geral da empresa, né? Existem mais detalhes, mas tem que ler o relatório ali, se quiser saber mais. Lembrando a todo mundo que logo depois do evento vai ser publicado o relatório, viu, gente? Igor, o que você queria acrescentar aqui? Eu acho que assim, tem uma sinergia aqui, né? Que eu cubro o setor industrial e algumas empresas do meu setor, algumas empresas que eu tenho cobertura, elas são muito impactadas pela demanda do agronegócio, né? A gente tem aqui cobertura, por exemplo, em Randon, que é uma empresa que fabrica implementos rodoviários, e grande parte dos implementos que ela fabrica são justamente para o transporte de grãos, tá? Que são os graneleiros, né? Então, assim, quando a gente olhava para o agronegócio antes da pandemia, principalmente para a produção de grãos, tá? A gente teve uma combinação que é rara, né? E quando aconteceu foi explosiva no sentido positivo, tá? Que é justamente um momento de câmbio muito alto e juros muito baixos, tá? Então, isso favorece tanto no plantio, né? Você consegue fazer mais investimentos para plantar mais soja, quanto no valor de venda da soja. Então, isso favorece que essas empresas elas façam investimentos e cresçam os seus volumes produzidos, tá? E no caso, né, olhando para a Randon, ela surfou muito isso e continua surfando, tá? E é muito legal a gente olhar para o setor como um todo, porque as nossas perspectivas, elas são de ganhos, não só ganho de área plantada, mas também de ganho de produtividade, né? A gente sabe que o Brasil ele é líder em tecnologia no plantio de soja, mas no plantio de milho e no plantio de algodão não é bem assim. Então a gente tem um espaço para crescer não só em área plantada, mas também em produtividade, ou seja, a quantidade de grãos que você consegue produzir por metro quadrado de área. Tá? Então eu acho que isso é muito legal, as perspectivas são muito boas. E tem a questão de China, né? Que eu acho que até o Ihal pode falar com mais propriedade do que eu, só para a gente não esquecer dele. Vamos passar a bola para ele então, Ihal, nosso economista que está lá no Rio de Janeiro. Diga lá, Ihal. Exatamente. A gente tem essa questão da China, né? A China vem, como eu estava apresentando no painel de cenários, ela vem apresentando uma certa desaceleração econômica, né? E o ano de 2022, a gente não pode esquecer que é um ano bastante importante para o governo chinês. O governo chinês, ele vem, né? O presidente em si, ele vem tentar o terceiro mandato, está com uma política de prosperidade comum, que é de uma forte distribuição de renda, melhoria da distribuição de renda. E nesse sentido, a gente não pode ver uma desaceleração excessiva da economia chinesa por conta das reformas que estão sendo feitas no mercado de real estate, né? Então, a nossa avaliação é que isso vai ser feito por meio da política fiscal e monetária expansionista lá na China para poder gerar esse crescimento próximo do crescimento de PIB potencial chinês ali em torno de 5% nos próximos anos. E isso tem claros efeitos sobre o consumo, certo? E isso tende a beneficiar a nossa exportação, como eu estava mencionando no painel macroeconômico. E isso é basicamente nosso cenário básico, né? A gente tem essa questão, né? Ano passado a gente teve um bom desempenho da balança comercial e exportação, mas isso foi não por um avanço do volume exportado, e sim da alta de preços, né? Se a gente comparar o volume exportado em si, ela caiu em comparação aos anos anteriores, mas dado a alta de preços, a gente teve uma composição positiva da balança comercial, né? Só que para esse ano a gente tem a perspectiva do câmbio desvalorizado, a manutenção do preço das commodities no patamar que a gente está agora, né, no patamar excelente de preços,
e também de um aumento do volume. Então, o ano de 2022 se mostra um ano muito bom para o setor de exportação, né, que inclui o setor agro, que está sendo coberto aqui nesse painel. Né. Eu acho que a minha contribuição é essa. Eu acho que a gente tem que manter em mente essa questão. Né. A China não é o nosso maior parceiro comercial, e ficar de olho nesses desenvolvimentos lá na China, que tem um impacto bem grande, muito impacto aqui na economia brasileira, certo? Eu acho que essa é a minha contribuição. A apresentação foi excelente do Adriano. Adriano, estão chegando perguntas aqui já. Claro. O Fernando pergunta o seguinte: existe algum projeto nesta empresa para agregar valor aos produtos agrícolas para exportar, por exemplo, farelo ou óleo de soja ao invés do grão? Então, o foco dela hoje está no grão de soja mesmo, né? Existe uma cadeia para isso, e até, por exemplo, a outra empresa que eu também estou fazendo a cobertura agora, que está na iniciação de cobertura, por exemplo, a Boa Safra Sementes, ela foca nas sementes de soja mesmo. Mas até por conta do business deles já ser... do conhecimento da empresa e, de fato, o que eles estão conseguindo expandir, que está tendo muito mercado para isso, os planos deles no momento é manter os produtos que eles estão e até procurar maior diversificação de produtos. Mas, quanto à soja, é mais nos grãos de soja mesmo, por enquanto. Winner Estratégias afirma o seguinte, que a dívida bruta e líquida da SLCE é bem grande comparando com o patrimônio líquido da empresa, concorda? Pode ser, mas o indicador que eu gosto de olhar é a alavancagem, né? Porque isso mostra o potencial que ela tem de cobrir essa dívida. E historicamente, a alavancagem da SLC é sempre muito controlada, né? E antes dessa aquisição, inclusive, para 2020, estava em 0,5 vezes a alavancagem da empresa, dívida líquida sobre EBITDA, né? E mesmo depois de uma aquisição tão relevante de 750 milhões aí que a gente está vendo, ela mantém 1,5 vezes. Então, apesar da dívida estar alta, ela tem a capacidade de cobrir essa dívida. Então, é aí que eu enxergo... Não enxergo tanto problema em só ver o número bruto lá e me assustar com também, isso. Também é legal falar, né? Porque, como você mencionou, ela é uma empresa que ela está tentando ser cada vez mais leve em ativos, né? Claro. Então, e já que é uma empresa que tem uma capacidade legal de gerar caixa, é legal a gente fazer essa comparação da dívida com a principal proxy que a gente tem da geração de caixa da empresa, que é o EBITDA, tá? Então, mais ou menos assim, a empresa pode ter até um patrimônio líquido relativamente baixo comparado com o tamanho da dívida, mas ela consegue gerar muito valor no passar dos anos, e assim, provavelmente e possivelmente, ela vai pagar essa dívida, tá? Exato, e também outro ponto é que ela vem gerando resultados muito bons, né? A gente vê um crescimento muito robusto para a empresa. E ela tomar dívida, procurar expansão, tanto orgânica quanto inorgânica, né? Orgânica investindo através dos seus próprios negócios e inorgânica procurando aquisições, é algo que a gente enxerga como positivo, porque ela pega esse caixa e ela usa para algo produtivo. Então, se você enxergar dessa forma, é até de uma maneira até bom que ela está tomando dívida para poder expandir e aumentar seus negócios. Tem um comentário aqui do Mr. Ebebiano. Gosto do case da Agro 3. Queria que você comparasse, então, por que você prefere a SLC do que a Agro 3. Claro. Eu gosto bastante da Agro 3 também. Eu acho que eles têm um modelo de negócio mais diferenciado, né? Eles são um pouco mais focados no mercado imobiliário rural. Eles procuram terras, fazem um investimento nessas terras e daí revendem por preços maiores. O ROI, né, o retorno sobre investimento do business é muito interessante. Mas assim, eu até tenho um relatório que eu vou um pouco mais a fundo aí nessa empresa, mas eu gosto bastante também. O único ponto é que ela já valorizou muito, então em termos de valuation, eu até enxergo um pouco mais de potencial na SLC. Mas é um case muito interessante, eu acho que o agro como um todo vale muito a pena estar de olho. Eu gosto bastante também. E é legal a gente falar aqui, né? O Ihal mencionou, a gente está muito pautado num cenário macroeconômico onde China tá imprimindo estímulos ao consumo, né? Então, assim, meio que quem surfaria mais essa onda seria quem exporta os grãos para o consumo chinês, tá? Claro. Então, acho que também tem um pouco disso. Sim, eu acho que não dei tanto detalhe a isso, mas o cenário macro brasileiro estando um pouco mais desafiador esse ano, eu enxergo o investimento no agro como uma proteção contra isso, porque a SLC,
Ela tem 75% da sua receita exportada, então o dólar tendo caro em relação ao real é positivo. E ela também está num negócio que é muito resiliente, né? Mesmo em períodos difíceis, a gente vê o agro expandindo, crescendo. Então, é quase que uma proteção contra um cenário que, mesmo que o macro brasileiro acabe sofrendo um pouco, a gente consiga ter uma proteção aí através de commodities e preços em dólar. A Carmen diz o seguinte, esperando uma correção para entrar, já investi em Agro 3. Então, é bom entrar já de uma vez agora ou esperar uma correção como a Carmen está fazendo na SLC? Então, desde que eu divulguei o relatório, tá, eu coloquei o preço-alvo em 60, né? Esse que é o meu preço-alvo para a SLC no momento. Quando eu coloquei o relatório, estava 41 e aí hoje já está 46. Eu acho que tem a chance de ter uma volatilidade aí, mas eu pessoalmente, né, sou mais um investidor que penso no longo prazo. Eu acho que se você gosta de uma empresa e ela está num valor interessante, já vale o investimento, só não invista tudo de uma vez. De repente, se você tem, vamos dizer, R$1.000 para investir, separa esse dinheiro para investir nessa empresa, coloca já uns 20%, 30% que seja, espera uma volatilidade, preços de ações nunca é um tiro para cima, sempre vai ter a volatilidade para baixo também. Mas se você gosta da empresa, você já decidiu que você vai investir, já faz um pequeno aporte. Eu acho que é o que acaba fazendo sentido. E daí, obviamente, vai monitorando até você ter um preço médio que, em relação ao valor, faça sentido e que você esteja agradado com isso. Denis, se me permite contar uma pequena história aqui. Eu lembro que quando, lá no começo de 2020, né, eu e o Adriano, a gente sentou ali para olhar um pouquinho do setor de proteínas, né, que é outro setor que ele tem cobertura. Eu lembro que ele olhava para a JBS, uma das empresas de proteínas, se não a mais famosa do Brasil, né? Ele olhava e falava para mim, cara, esse preço de JBS não está fazendo sentido nenhum. Compra JBS. E eu falava assim para ele, não, calma, JBS ainda está muito cara, calma, vou esperar ela dar uma recuada. E, cara, a JBS, desde então, ela foi embora e nunca recuou. Então, eu me arrependi muito de não ter seguido a recomendação do Adriano. Pois é, eu teria investido, se fosse por mim, mas eu tenho restrição, né? E eu falava pra todo mundo na área, compra, vai valer a pena. Ah, não, só subiu, pô. Ela nunca deu essa quedinha aí que eu fiquei esperando, igual a nossa amiga aí, e acabei deixando o bonde passar. Eu queria ver se o Ihal quer fazer mais algum comentário, porque eu acho que esse é o último painel que ele participa. Então, se quiser fazer um comentário, a hora é agora, Ihal. Não, eu queria agradecer mesmo. A apresentação foi excelente. Eu acho que não tem nenhum comentário para adicionar, não. Eu acho que é por isso mesmo, Denise. Muito obrigado pelo espaço. Obrigada a você. Da próxima, você vem aqui em São Paulo visitar os amigos e participar aqui presencialmente. Caso alguém de casa esteja curioso, a gente está aqui na nossa casa nova, na Faria Lima, aqui nesse espaço bonitão. Por isso que a gente está aqui todo orgulhoso, já fazendo o nosso evento desse nosso espaço aqui. Eu queria muito agradecer aqui a presença do Adriano, o Ihal lá no Rio de Janeiro, Adriano aqui, Igor aqui. Você tem mais algum painel hoje, Igor? Hoje já foi tudo. Já. Você volta ainda hoje, não? Eu tenho mais um ainda daqui a pouco. Ah, então tá bom. Então, ótimo. Então, fica por aí, daqui a pouquinho você volta. Então, falar com o pessoal de casa. Obrigada, viu, gente, por enquanto. Beleza, obrigado, pessoal. Mas queria falar com o pessoal de casa o seguinte: já falamos do cenário macro e já falamos duas das cinco ações. Vale, SLC. Tem mais três, confundi. Tem mais três ações para a gente falar. Então, fique aí ligado, deixe seu joinha de uma vez antes que você esqueça. Convide os amigos para acompanhar aqui esse nosso encontro. Muito obrigada, eu volto em 30 segundos.